Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, o Senhor esteja convosco. Queria desejar a todos e a cada um de vós, ao iniciarmos esta Santa Missa, feliz Ano Novo. É a primeira missa deste novo ano de 2021 e celebrá-la para agradecer ao Senhor por nos ter feito chegar a este novo ano, mas também para pedirmos que seja Ele a proteger-nos e a guiar-nos ao longo deste ano que começa. Hoje é a solenidade de Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe. Vamos pedir a Maria que nos cubra com o seu manto protetor, que Maria nos guie para seu Filho Jesus. Para celebrarmos dignamente estes santos mistérios, peçamos humildemente perdão dos nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e aos santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Leitura do livro dos Números. O Senhor disse a Moisés: Fala a Arão e aos seus filhos e diz-lhes: Assim abençoareis os filhos de Israel, dizendo: O Senhor te abençoe e te proteja. O Senhor faça brilhar sobre ti a sua face e te seja favorável. O Senhor volte para ti os seus olhos e te conceda a paz. Assim invocarão o meu nome sobre os filhos de Israel, e eu os abençoarei. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
irmãos de São Paulo aos Gálatas, irmãos, quando chegou a plenitude dos tempos, Deus enviou o seu filho, nascido de uma mulher e sujeito à lei, para resgatar os que estavam sujeitos à lei e nos tornar seus filhos adotivos. E porque sois filhos, Deus enviou os nossos corações, o Espírito do seu filho, que clama, Abba, Pai. Assim, já não és escravo, mas filho. E se és filho, também és herdeiro, por graça de Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Esteja convosco. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, os pastores dirigiram-se apressadamente para Belém e encontraram Maria, José e o menino deitado na manjedoura. Quando o viram, começaram a contar o que lhes tinham anunciado sobre aquele menino. E todos os que ouviam admiravam-se do que os pastores diziam. Maria conservava todos estes acontecimentos, meditando-os em seu coração. Os pastores regressaram, glorificando e louvando a Deus por tudo o que tinham ouvido e visto, como lhes tinha sido anunciado. Quando se completaram os 8 dias para o menino ser circuncidado, deram o nome de Jesus, indicado pelo anjo, antes de ter sido concebido no seio materno. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Feliz Ano Novo é o meu maior desejo para todos e para cada um de vós. Ouvimos a primeira leitura do livro dos Números, quanto Deus diz a Moisés que o Senhor te abençoe e te proteja, que faça brilhar sobre ti o seu rosto e volte para ti o seu olhar e te dê a paz. Quero fazer destas palavras do Senhor, queridos irmãos e irmãs, os meus melhores votos a todos e a cada um de vós, ao iniciarmos este novo ano, 2021. É uma graça e é uma bênção termos chegado a este novo ano. Muita gente, amigos, familiares,
Muita gente ansiava por chegar a 2021, mas o Senhor não permitiu. Nós chegamos não porque somos mais espertos ou somos mais inteligentes do que aqueles que já partiam, mas porque o Senhor certamente achou que não terminamos a nossa missão. Hoje celebramos a solenidade de Santa Maria, Mãe de Deus. E iniciamos este novo ano exatamente com a bênção de Deus. Mas o que é que significa bênção? Abençoar. Quando lemos as Sagradas Escrituras, nós vemos já no livro do Gênesis, no princípio, quando diz que depois de ter criado o mundo, quanto nele existe, os animais, os aquáticos, os voláteis, Deus os abençoou e disse: sede fecundos e multiplicai-vos. Sim, é isto que significa abençoar. Que tenhais vida em abundância. Que ameis a vida e que a desejeis. Torneis a vida fecunda. Ao celebrarmos esta Santa Eucaristia, queridos irmãos e irmãs, a primeira missa de 2021, pedimos ao Senhor que as suas bênçãos desçam sobre cada um de nós, sobre as nossas famílias, sobre os nossos amigos, e que as bênçãos de Deus se tornem realidade na nossa vida. Falamos do que significa bênção, que significa abençoar. O contrário de abençoar significa amaldiçoar. O contrário da bênção é a maldição. E o que é que significa amaldiçoar? Segundo as Escrituras, significa ser excluído da comunidade, ser abandonado no deserto, ser deixado sozinhos, ser privado daquele encontro de amor que pode produzir, que produz vida. Uma maldição é praticamente como uma condenação à morte. Uma fórmula de bênção é uma declaração de quem diz: eu quero que tu vivas. Abençoar significa isto. Eu quero que tu vivas. Estou tão contente que tu existes. E ao contrário, o contrário disto, como dissemos, se chama maldição, que seria uma declaração mais ou menos nestes termos: eu não quero que tu vivas. O mundo seria mais bonito se tu não existisses. Quem é que gostaria de ouvir palavras neste tom? Todos nós, queridos irmãos e irmãs, precisamos de ser abençoados. Seríamos muito felizes de saber que os outros desejam que tenhamos vida e que sejamos felizes. Ser cristão significa estar do lado daqueles que abençoam. Ser cristão significa
desejar a vida para os outros. E Jesus dirá: abençoai aqueles que vos amaldiçoam, abençoai aqueles que vos perseguem, porque se não abençoarmos, então não somos verdadeiros cristãos. Precisamos igualmente de bendizer a Deus, de agradecer a Deus, porque afinal nada nos pertence. Tudo é de Deus e foi colocado nas nossas mãos em benefício da vida. O homem não é patrão de nada, porque tudo pertence a Deus. Que neste novo ano 2021, queridos irmãos e irmãs, peçamos que o Senhor não permita que sejamos oprimidos por aqueles que respiram planos de morte. Que o Senhor nos ajude a redescobrir o grande valor da vida, para que possamos amá-la, possamos preservá-la, possamos desejá-la para nós e para o nosso próximo. Que tenhamos saúde acima de tudo neste novo ano, porque afinal, se tivermos saúde, tudo o resto virá a seu tempo. A saúde é a coisa essencial e mais importante. Que Deus nos dê. Não desprecemos este grande dom da vida que o Senhor nos dá. Se Ele quis que chegássemos a 2021, se Ele nos deu este grande dom da vida, peçamos a Ele que nos dê forças a não desperdiçá-la. Que o Senhor nos proteja como um pastor cuida do seu rebanho. Que faça sorrir o seu rosto sobre nós, de modo que as suas graças nos tornem mais simpáticos, nos tornem atenciosos para com o nosso irmão, a nossa irmã, que precisa da nossa ajuda. Que o Senhor nos dê a sua paz e saibamos também nós oferecer a paz que recebemos de Deus aos nossos irmãos e irmãs. E que Maria Santíssima, Mãe de Deus e Nossa Mãe, nos cubra com o seu manto protetor. Maria nos ensina a imitar as suas virtudes e, sobretudo, a saber dizer: eis-me aqui, Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Mais uma vez, feliz ano novo a todos e a cada um de vós. Que o Senhor nos abençoe a todos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos e irmãs, renovemos a nossa profissão de fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, para a nossa salvação, desceu dos céus, encarnou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria, e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou o terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos. O seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, que procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou com os profetas. Creio na Igreja, uma santa, católica e apostólica. Professo-me só batismo para a remissão dos pecados, e
espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãs e irmãos, por intercessão da Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, façamos subir até o Pai a nossa oração filial e unânime pela paz, dizendo com alegria: ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Pela Santa Maria, Santa Mãe de Deus, Santa Virgem das Virgens, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Mãe do Cristo, Mãe da Divina Graça, Mãe do Redentor, oremos ao Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Virgem pobre e humilde, filha de Sião, serva do Senhor, rogai por nós. Ouvi-nos, Senhor. Arca da Aliança, porta do céu, estrela de manhã, rogai por nós. Ouvi-nos, Senhor. Fonte de beleza, esplendor da Igreja e Senhora Nossa, rogai por nós. Ouvi-nos, Senhor. Saúde dos enfermos, refúgio dos pecadores, consoladora dos aflitos, rogai por nós. Ouvi-nos, Senhor. Rainha do mundo, Rainha do céu, Rainha da paz, rogai por nós. Ouvi-nos, Senhor. Deus, Pai de misericórdia, ouvi as súplicas dos vossos filhos e fazei que, por intercessão da Virgem Maria, nos dediquemos ao serviço do próximo aqui na terra e mereçamos ser recebidos no Reino dos Céus por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhor nosso Deus, que dais origem a todos os bens e os levais à sua plenitude, nós vos pedimos, nesta solenidade de Santa Maria, Mãe de Deus, assim como celebramos festivamente as primícias da vossa graça, tenhamos também a alegria de receber os seus frutos por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente,
É verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, celebrar o vosso poder admirável na perfeição dos santos e exaltar a vossa bondade na solenidade da Virgem Santa Maria, inspirando-nos no seu canto de louvor. Vós fizestes maravilhas a favor de todos os povos e manifestastes de geração em geração a vossa misericórdia quando olhastes para a humildade da vossa serva e por ela nos destes o Salvador do mundo, Jesus Cristo, nosso Senhor. Por ele, com a multidão dos anjos que adoram a vossa majestade e se alegram eternamente na vossa presença, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte com o pão, e dado graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, com o cálice e dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice, meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste da vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, tornai-a perfeita na caridade e comunhão com o Papa Francisco, nosso Bispo Tomás, e todos aqueles que estão a serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de todos nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu castíssimo esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai a longa paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja. Dai-lhe a minha paz, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja sempre convosco. Amém. Saudemos na paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo, o Cordeiro de Deus que tira o pecado. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna.
com alegria os vossos sacramentos, nesta solenidade em que proclamamos a Virgem Santa Maria, Mãe do vosso Filho e Mãe da Igreja. Fazei que esta comunhão nos ajude a crescer para a vida eterna, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Inclinai-vos para recebermos a bênção do novo ano. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Deus, fonte e origem de todas as bênçãos, derrame sobre vós a abundância da sua graça e vos conserve sãos e salvos durante todo o ano. Amém. Deus vos guarde firmes na fé, inabaláveis na esperança e perseverantes na caridade. Amém. O Senhor dirija na sua paz os vossos dias e ações neste novo ano. Escute sempre as vossas súplicas e vos conduza à bem-aventurança da vida eterna. Amém. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Mais uma vez, quero desejar a todos e a cada um de vós um feliz ano novo. Que o Senhor vos proteja acima de tudo, que o Senhor vos guarde, que nos guarde a todos nós e nos ensine a saber sempre dizer: seja feita a vossa vontade. Feliz ano novo, vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe. Demos graças a Deus.